Os amigos do YouTube, aqui ó, isso aqui é um cárter de um Versa 2019, 18-19, nunca trocou óleo, pessoal. Olha a bomba de óleo aqui, se vocês verem uma dessa aqui em algum lugar, tá? Vocês sabem que é uma bomba de óleo de um Versa. Ela aqui ó, ela trabalha com corrente, tá? Pininho aqui que gira. Olha o pescador de óleo, a situação da criança, tá? Um Versa 2018-19, rapaziada. Olha aqui, ó, zerado. Trocando bronzina de biela, bronzina de mancal, a Delcar Mecânica. Acesse aqui onde vai a corrente, tá? Funciona a bomba. E tá aí, meus amigos, tá? A Delcar Mecânica de automóveis. Compartilhe.